É 40 pé, ó. AT9. E o 939. Rapaz, olha a distância da plataforma. Ó, monitor e faz a festa. A 30 linha. Olha só. Rapaz. Aí sua vida começa a melhorar. Da água pro vinho. Começam a te chamar de playboy, de sortudo, mas ninguém tem a disposição que você tem. Ninguém largou as curtições, os prazeres momentâneos pra focar no futuro como você. Simplesmente te julgam pelo que você posta ou pelo que você tem. Mas aí quando você para pra ver, fulano só acorda meio-dia, só vive na gandaia, só vive esperando sexta-feira, vai entender.